ventoinha desse carro simplesmente não liga, mas já trocaram o sensor de temperatura e ela não liga do mesmo jeito. E foi nessa hora que o mecânico passou raiva, porque ele já não sabia mais o que fazer. Acontece que o sensor de temperatura não é ligado diretamente na ventoinha. Quem lê os dados de temperatura e liga a ventoinha é a ECU. E é exatamente esse componente que está com defeito. Beleza, mas então o que você faz para resolver esse problema? É só você clicar no link da minha bio e me enviar o componente que eu mesmo conserto para você. E não esqueça de me seguir aqui para não perder meus próximos vídeos.